bola na fogueira. Meu Deus! Estou me sentindo Joana Dark aqui. Roberto Avalone. Quem inventou a mesa redonda? Você ou o rei Arthur? Quem inventou a mesa redonda foi a Facite. Foi a turma do José Maria Escassa, do Nelson Rodrigues, que dizia que o videotape era burro, folclórico Nelson Rodrigues, genial Nelson Rodrigues, Armando Nogueira. Não fui eu e muito menos o rei Arthur. Descreva em detalhes o êxtase de saborear um delicioso creme de mamão papaya com licor de cassis ao som das cantigas italianas de Sérgio Luigi, il cantante. Até apenas a interjeição. De quem você tem mais saudades? Chico Lang ou Márcio Bernardes? Os dois foram ótimos companheiros, viu? Estou politicamente correto. Quem é o maior humorista involuntário da crônica esportiva atual, tirando o Vanucci? Maior humorista, eu estou entre o Paulo Bonfá e o Marco Bianchi. Jornalismo esportivo. É difícil entrar no seu meio? É preciso se esforçar muito. A tecnologia no século XXI. Fale sobre boom da virada. O boom, o grande boom, eu acho que aí necessita não só esforço, como competência. Na frente das câmeras, você já meteu o pau em alguém? Já fiz muitas críticas a muita gente em frente da câmera. Na camisaria Intergrife, Vosmecê encontra duas opções de compra. Uma camisetinha justa, no estilo Mamãe Quero Ser Gay, e uma pintada. Vosmecê pega a justinha ou leva a pintada? Isso é coisa do passado. Faz muito tempo, quando vocês eram ainda os sobrinhos do Ataíde. Roberto Avalone, você é emo? Emo. Dói os ouvidos, né? Emocional, emotivo. Eu tô encarando nessa... Eu tô encarando assim. Eu sou emotivo, emocional. E descreva em detalhes a primeira vez em que Vossa Senhoria deu o furo ao vivo. Bom, o meu grande furo jornalístico foi assim. Meu grande furo jornalístico foi a despedida do Pelé no Jornal da Tarde dos anos 70. Uma salva de palmas para Roberto Avalone! Totalmente excelente na bola na fogueira.